Bem-vindos aí a mais um vídeo aí. Agradeço a todos vocês aí, que são esses grandes colaboradores do canal. Muito obrigado aí. Estou aqui com esse aparelho. É um brinquedo aí, né? Eletrônico. É um hoverboard. Acho que é isso mesmo, né? E eu não imaginava, gente, que um aparelho desse teria tanto componente. Olha só, me surpreendeu quando eu abri esse aparelho aqui, né? Ele tem placas eletrônicas desse lado, também deste lado aqui. Só um pause que eu vou mostrar para vocês. Então acho que aqui já dá para ver, né? Olha só. Tem uma placa eletrônica aqui, né? E essa placa eletrônica maior aqui, ó. Ok? Então, ele não funciona e depois de tentar, né, carregar a bateria dele é essa aqui, ó, já até tá desparafusada, né? Então ela não pega carga, entendeu? Já tentei, o carregador dela tá ali, né? Ela é uma bateria de 4,4 ampere, né? Quer dizer, 4.400 mAh, 36 volts, mas ela carrega com um iluminador de 40 volts, ok? Então não tem como. Tentei aí, mas ela não pega carga. Então eu pedi uma outra bateria do Mercado Livre, né? A gente vai abrir aqui pra gente ver aqui a bateria e colocar no lugar para ver o que que dá, né? Então tá aqui a bateria, né? Eu tirei alguns dizeres pessoais aqui. Vamos ver se irá por aqui mesmo, né? Aí. Aqui, né? Não sei se é por aqui. Não for, tá valendo, né? Tá aqui a bateria. Tirar esse plástico aqui. Pronto, né? Tá aqui uma bateria, né? 4,4 ampere, né? 36 volts, certinho aí, né? Então a gente vai colocar ela lá pra gente ver o que que dá. Primeiro eu vou ver se eu acho que ela não tá carregada, né? Deve ser que vai ter que deixar ela aí um tempo carregando. Deixa eu só pegar o teste ali, pera aí. Então peguei o teste aqui, né? Coloquei, vou colocar aqui na escala de 20 volts, 20 não, ela é 36 volts, então tem que ser na escala 200 volts aqui no caso, né? Então pode ver que apesar de tanta carga que eu tentei dar nela, ela chegou no máximo aí uns 20 e poucos volts, né? E depois agora ela caiu para 10. Essa aqui que tá novinha, ó. Positiva que é o vermelho, né? Tá desse lado aqui. Então a gente vai ver lá. Pera aí. Olha. Essa aqui tá com 28 volts. Então aqui vai ter que deixar ela na carga aí mesmo. A gente vai só colocar no lugar, né? E deixar ela na carga aí durante um. Talvez umas 12 horas, né? Pra gente dar carga nela pra ver se vai ser só isso mesmo, ok? Pera aí, só um pause aí. Ela é parafusada aqui assim. Eu vou só colocar esse papel aqui debaixo, né? Pra não
arranhar ela, que se caso der um problema, precisar trocar, depois eu vou olhar quanto de garantia ela tem. Sei aí, né? Vou olhar lá. E aí, a gente vai só parafusar ela aqui assim, ó. Ok? Aqui é fácil, né? Só ligar os cabinhos aqui depois, ó. Ok? Vou botar os parafusos aqui. Então já parafusaram no lugar, os quatro parafusos aqui. A gente só vai ligar aqui o cabinho, né? Não tem como errar, né? Porque ele só encaixa de um lado mesmo, tá certo? Olha. Ok? Então o negativo aqui é esse lado. Esse aqui também é o preto negativo desse lado, olha. Isso. Vai encaixar aqui. Pronto, né? Agora a gente vai ligar aqui o carregador. Ok? E vai botar na carga aí pra ver. Então, liguei o carregador, né? Já pode ver que ele tá ligado aqui, ó. E aí eu vou adaptar ele aqui atrás, aqui no adaptador aqui, com a luzinha verde aí, né? Olha, quer ver? Assim que eu ligar, ele vai ficar vermelho, indicando que vai estar carregando, né? Deixa eu ver aqui. Chega um pouquinho pra cá, peraí. Tá aqui o plug fêmea, né? Também só encaixa de um lado, tem aqui o frizinho, né? Frizinho que só encaixa de um lado. Ué, peraí, deixa eu ver aqui. Ah, tá aqui, ó. Pronto. Então aqui já ficou no vermelho, né? O carregador indicando então que a bateria já tá carregando. Ok? Então a gente vai aguardar aí. Era só isso que eu queria mostrar para vocês. Agora eu vou fechar ele, né? E deixar carregar. E já deu para ver que a bateria realmente está ruim, que ela não pegou carga, né? De jeito nenhum. E a gente vai fechar para entregar, né, a dona dele, né? Ok? Obrigado e até um próximo vídeo, se o nosso Pai Celestial assim nos permitir. Obrigado a todos. Então, voltei aqui. Eu deixei aqui carregando aqui alguns minutinhos, né? Pra ver se a gente conseguir pelo menos dar uma ligada aqui pra vocês verem, mas essa carga aqui é demorada. Só um pause aí, peraí. Só pra vocês verem aqui, eu tô com o carregador dela aqui, ó. Aí, ó. Quer dizer, ele carrega a bateria com 42 volts, ela é 36, né? E aqui tá 2.000 mAh, quer dizer, 2 ampere. Ela é 4,4. Então, se ela estiver totalmente descarregada, vai levar aqui, no mínimo, umas 2 horas, né? Umas 2 horas e pouco para ela poder carregar, né? Ok, então vai ter que aguardar mesmo. Mas, vamos só dar uma ligada nela aqui. Pera aí. Só vamos ver aqui o sinal de vida dela. Tem um botãozinho aqui. The Bluetooth device is ready to pair. Aqui parece que eu não entendo esse negócio, mas parece que deve pisar aqui para ligar, né? Quando pisa, ela mostra que a bateria, né, tá. Quer ver? Ó. Outro lado aqui. Tá mostrando aí que parece que a bateria tá piscando, né? Pra carregando aí. A gente vai ter que deixar aqui, né? Esperar um bom tempo aí. Era isso que eu queria compartilhar com vocês, né? E espero ter ajudado aí com esse vídeo. Até um próximo vídeo aí, se nosso Pai Celestial nos permitir. Muito obrigado aí. Obrigado a todos.